Vamos falar agora de automobilismo. Você consegue imaginar se aposentando no meio de sua juventude? Pois é, aos 31 anos, o campeão mundial de Fórmula 1, Nico Rosberg, decidiu pendurar as luvas e o capacete. A aposentadoria no auge da carreira foi anunciada 5 dias depois da conquista do primeiro título mundial durante a premiação da Federação Internacional de Automobilismo, em Viena, na Áustria. Nico Rosberg surpreendeu o mundo do esporte, mas garantiu que está feliz. Depois de 25 anos de corridas, 11 temporadas, 206 GPs e 23 vitórias. Meu maior desejo sempre foi ser campeão de Fórmula 1. Escalei minha montanha e estou no topo. Sinto-me bem agora, disse Nico Rosberg.